Como Shanti, everyone. Om Shanti a todos e a Vyakti Parivar. Such a beautiful experience. Uma experiência tão bonita Concentration. quando há concentração plena, total, Concentration of mind. concentração da Concentration of mente, intellect. Concentração do intelecto. Mind and intellect are E quando a mente e o not intelecto não estão vagando, What you find is o que você encontra concentrated power. é um poder muito concentrado. There are certain products we buy Existem certos produtos que and very compramos concentrated. e eles dizem muito concentrado no rótulo. Isso quer dizer que ele é puro. Muitas vezes se tem que adicionar água. Então, é como uma energia concentrada. A mente vagando em diferentes direções. Imagine, você quer se concentrar em algo e a mente te leva para todas as diferentes direções. Power of concentration. Usamos então a palavra poder de concentração. Isso significa que quando há concentração, há poder. So, Então, what power is like? What's the experience? ter esse poder, You have ter a experiência. Qualquer pensamento that que you can você never tiver accomplish. e você quer You have to use completar concentration. algo, você faz isso com concentração. Mas concentração também é algo que vem, como Baba diz, filhos, lembrem-se de mim apenas. Na maior parte das vezes, quando sentamos com Baba, e existem algumas coisas sutis, muito sutil, não desejos da maneira errada, mas quando você quer melhorar em alguma coisa ou trazer benefício ao fazer serviço, But being with Baba alone today, I can estar imagine com that Baba hoje, such a gift. que eu percebi que é If I tal can use the presente. concentration where E se eu puder usar o poder de concentração, aonde não há, aonde a mente não fica vagueando, que não há atrações ou puxões, eu só estou com Baba, apenas com Baba. Então, quando Baba diz, lembrem-se de mim apenas. Geralmente, não começamos a pensar em diferentes relacionamentos, mas somente Baba. Então, quando eu me sento, estou com Baba apenas. Somente com Baba. Então, é importante verificar. A mente tem esse hábito de ficar vagando ou de ter atrações. Mesmo que alguém diga, o meu intelecto é atraído pelo serviço, mas não na hora de estar com Baba. E quando eu estou fazendo o serviço, o intelecto não deve ser puxado para nenhum outro lugar. E então, o que estiver vagando, não, deveria haver concentração total. E então, definitivamente, haverá sucesso. Então, penso que a maioria de nós, eu não sei se na maior parte do tempo, mas expressamos esse estágio
de que sou capaz de ficar imersa no amor de Baba. Isso também precisa de concentração, certo? Se a sua mente está aqui, ali, você não pode estar imerso no amor de Baba. Então, é uma experiência muito, muito bonita de concentração e deveríamos prestar mais atenção a isso. What increases from that concentration is o que aumenta nessa, através dessa concentração que está dentro de você é a determinação. Porque a determinação está muito conectada profundamente ao poder de discernir. Se eu sou capaz de discernir e decidir, então a determinação funciona. Se há determinação, mas eu não decido, então uma boa concentração também nos ajuda a aumentar o poder de discernir. Como eu estava mencionando ontem, ser bem sucedida, você tem que manter as suas emoções e sentimentos de lado. O que eu tiver que fazer, eu tenho que fazer. Então, se há certos sentimentos, podemos também compartilhar isso. But not combine it with the task. Because one of the important aspects of life is um dos aspectos importantes da vida para outros me entenderem aquilo que eu faço. If I want something to be accomplished, se eu quero que algo seja completado, terminado, então eu digo uma linha de tarefa e aí coloco os meus sentimentos naquilo. Ou crio certas dúvidas. Você não deveria ter sido assim. Então, penso que aqueles que querem ter muito sucesso em tudo que eles fazem, eles precisam desse poder de concentração e eles se concentram na tarefa. Existe um dito que às vezes isso acontece. A sua mente está num lugar e a mente está num lugar e o intelecto em outro. A mente e o intelecto devem estar na mesma tarefa. De outra forma, você pode sentir que algo melhor poderia ter acontecido, poderia ter feito, se o intelecto também estivesse ali. Não só a mente, mas às vezes é só o intelecto. A mente está em outro lugar. Vocês já perceberam isso acontecer? A mente está num lugar e o intelecto em outro. Imagine. Sim, eu estou segurando a Murli na minha mão, mas estou na cozinha, cozinhando ao mesmo tempo, então quantas vezes o intelecto será puxado? Eu sempre digo para mim mesma, deixe-me terminar isso completamente, estudar a mole, fazer anotações e depois outras coisas serão feitas.
É por isso que Baba nos dá as horas da manhã. De manhã, estude somente. Então, depois, sim, ser Karma Yogi. Você ainda continua a lembrar de mim. Mesmo se você não se lembra, mas eu estou fazendo por amor para Baba. Só essa consciência de que eu estou fazendo para Baba, para Yagya de Baba. Aquele pensamento internamente também está mantendo conectado com Baba. Concentração é parte do yoga também. Muitas pessoas nesses dias dizem, eu não posso meditar. A maioria das pessoas pensam que não podem e não conseguem meditar. Mas a minha experiência é que logo que eu ouvir a apresentação de Deus, onde é a minha casa, como é o momento agora, eu me senti tão conectada com Baba. A minha mente era uma só em amor com Baba. Naquele momento, sem conhecer muito, mas eu podia sentir a conexão, o amor. Então, a meditação, outra vez, quando não há amor, você não pode meditar. Tem que haver amor, não só com Baba, mas amor para você mesmo. Quais são os benefícios? O que eu vou dar a mim mesma? E o que eu vou receber? Então, todas as aquisições vêm na nossa frente, fica fácil se conectar. Mas existem momentos que realmente você é puxado pelas ações. É hora de Karma Yoga. Mas não deveria ser esse hábito de permitir a mente ir ou o intelecto ir a qualquer momento para outro lugar. Você traz a mente de volta e se concentra. Então, muitos alunos têm bons intelectos. Eles podem decorar, podem lembrar, podem passar com honra. Mas a mente deles ainda está vagando. E o intelecto está bem concentrado. Eu sinto que o sucesso na vida é quando mente e intelecto ambos têm total concentração. Porque essa energia, mesmo que você use as duas mãos, enquanto usando as mãos, onde está a mente e o intelecto? Então, se você combina tudo, a mente, intelecto e as mãos, mente, intelecto e as mãos, eu penso que seria ou que se teria um maravilhoso resultado de tudo. Tem alguém, filho de Baba, que reclamou da sua própria mente? A mente de alguém fica vagueando? Alguns estão sorrindo. Sorrindo quer dizer sim. Então, preste atenção. Uma das coisas é pratique. Como eu disse, esse poder também
pode estar emergindo no amor de Deus, especialmente quando estamos meditando, é tão bonito. Então, quando hoje meditarmos juntos, então você pode usar o poder da concentração. Ekagrata é a palavra para concentração em Hindi. Poderiam haver diferentes explicações. Ekagrata quer dizer também estar em alguma coisa, somente uma única coisa. Concentração começa quando eu tenho que me conectar com a alma como um ponto de luz. Então, eu estou usando minha mente e intelecto para estar conectado com esse ponto de luz. E assim, então, que a minha concentração começa. Eu percebo isso, porque é algo invisível, você não pode ver a alma. Eu tenho o conhecimento de que eu sou a alma e um ponto de luz. E eu tenho que me concentrar naquilo. E a mesma coisa com Baba. Baba também não é visível. Claro que quando Shiva Baba veio em Brahma Baba, eu olho para Baba e sinto a presença. Mas quando é só conexão com o incorpóreo, aquela conexão precisa de muita concentração. Mas quando há amor, não existe esforço realmente. É como se tem amor com objetos humanos, seres humanos, com qualquer coisa que nós tenhamos amor. É fácil se concentrar quando há amor. Então, nossa concentração não é como algo difícil, mas com muito amor. E então, a mente e o intelecto, de forma muito bonita, conseguem se colocar em concentração. E então, tendo esse poder, é bom quando Baba diz, em um segundo torne-se sem corpo. Em um segundo torne-se no estágio angélico. E dentro de um segundo. O que é um segundo? E seremos capazes de fazer isso. E não levar 5 minutos para introverter a mente, não. Poderia ser um segundo. Todo esse drill, esse exercício que Baba nos dá, é com o poder da concentração e com o amor. Eu posso, então, estar nesse estágio. Se ele é sem corpo, angélico. Então, tenha esse poder mais e mais. E vocês terão muitas, muitas experiências. Om Shanti. Bem-vindos a Vyakti Jani, a jornada Vyakti, a Muli Sakar, decorando os filhos com as joias do conhecimento. Experimente os dias Sakar. Torne-se absorto no amor de Baba. Permaneça em júbilo ouvindo. Baba veio encontrar seus amados filhos. A mãe sacar.
Brahma Bhava Manisakar, ele vem na sua frente, embora você se lembre dele de outra forma, no entanto, aqui, você realmente sente. Eu me sento com você, como com você, falo com você, eu brinco com você. O pai disse a você que a atividade do pai e a atividade dos filhos são diferentes. Baba disse a você para pensar em que tipo de papel Baba desempenha. E que tipo de papel esta carruagem está desempenhando? O pai pode brincar com você usando esta carruagem? Sim, pode. Agora, quando você diz, eu como com você, isso realmente não significa que eu como com você, porque ele, o pai, realmente não come. Algumas outras coisas, como brincar com você, sim, isso o pai entende, porque ambos, Bap e Dada, brincam. Então, ambos jogam com você. E isso também eles jogam aqui, e não lá em cima. Ele está aqui com você. E uma vez que ele é o professor supremo, é a responsabilidade do professor entreter os filhos também. Você tem apenas que se lembrar do pai. Você sabe que Shiva Baba é o pai, é isso. Baba dá você a mensagem, lembre-se de Shiva Baba. Todos sabem que somos almas e somos seus filhos. E ele mesmo, de quem somos filhos, vem bem na nossa frente. Ele diz, porque você tem que se lembrar de mim? Porque eu sou o purificador. Eu venho a cada ciclo e ensino o Mano Manabhava. Eu te digo que você deve deixar todos os relacionamentos corpóreos, considerar-se uma alma e lembrar-se de mim, o Pai. Você sabe que sou o purificador. Eu sou sempre puro. Então, quando você se lembra de mim, é chamado de companheirismo. Acompanhar o intelecto dos filhos com o Pai. O Pai é puro de qualquer maneira, e os filhos ficam coloridos na companhia do pai. Dizem, certo, a boa companhia leva você e a má companhia te afoga. Você sabe o que significa? Significa que quando você conecta o yoga do seu intelecto com o pai, você atravessa. Eles também dizem que a companhia da verdade sempre o leva até o outro lado. Você também sabe o verdadeiro significado disso. As pessoas em devoção não entendem nada disso. Vocês, filhos, entendem que sua alma, que é impura, quando conecta o yoga do intelecto com o único puro, é como estar em sua companhia. A alma deve se lembrar da alma suprema. O que é yoga? A alma deve se tornar pura através do yoga. Quando a alma se torna pura, o corpo também se torna puro. Você entende, filho? Por exemplo, esta filha, Chandru, Baba perguntou a ela, seu nome é Chandru, certo? Ela também é boa. Baba pergunta novamente, você nunca chora, não é? Baba diz, como continuamos fazendo serviço e também nos lembrando de nosso doce, doce Baba. Com muito, muito amor. Dizemos como, Baba, você fez um milagre. Kamal, você atingiu uma flecha tão grande em nosso coração e o intelecto que todo choro. E todo choro acabou. Veja, vocês são cirurgiões de todos os cirurgiões. De que ela dê, você entende o significado? Há muito perdido e agora encontrado, certo? Baba vem, diz, venha filho, você também vem, diz Baba, nos encontramos novamente há 5.000 anos. Então você estava perdido. Filhos, certo? Continua. Como Baba também te pergunta,
Quantos filhos você tem? Shiva Baba também é seu filho. Se você transferir tudo para ele, ele o devolverá em múltiplas formas. Ok, filho, agora toque a música. साथ रहूं तेरे पास रहूं मैं तुझसे ही बैठूं खाऊं ना दूर होंगे अब ना कभी ना ना दूर होंगे अब ना कभी ना Baba mere tere nenos mais doces, amor, lembranças, yad piyar e boa noite da mãe, do pai, Babdada. Abhyakti parivar, uma família de anjos unidos, um amor por um. Gratidão, Sister Bumi. Om Shanti Didi, Om Shanti a todos. A classe da noite de Baba foi tão bonito ver todas as imagens, dados. Então vamos ver a nossa tarefa de amanhã e o que faremos de meditação para hoje. Então, para amanhã, a lição é sobre determinação. Amor como poder da determinação. Baba fortalece o meu comprometimento de honrar o ser e reivindicar a herança completa. Baba fortalece o meu comprometimento para honrar o eu. So let's take a few moments and make a meditação bodiless. E por algum momento, alguns momentos, me sentir sem corpo. Eu sou luz, eu sou eterno. By remembering these core truths about myself. E lembrando dessas verdades de mim mesmo, eu crio uma atitude amorosa para mim mesmo. Essa percepção energiza a mim mesmo, eu vou mais profundamente. Então, eu ouvi das mulheres de Baba que existe uma fórmula, três passos dessa fórmula para atingir concentração. A primeira, a segunda é a prática e a terceira é a prática. Então, da sessão de hoje, da Muli, Baba disse sobre quatro verdades de nós mesmos para praticar. Você pode pegar qualquer uma delas e vamos olhar esses pensamentos puros e elevados para nossa mente e intelecto pararem de vaguear. Eu sou amor. Eu sou paz. Eu estou com Baba apenas, somente eu e Baba, imerso em amor. Eu sou aquela mesma alma do ciclo anterior
que está se tornando pura Alter Yoga com Baba. It is time for me, the soul. É o momento para mim, a alma, retornar ao lar. Outra vez, vamos olhar para esses pensamentos puros e elevados. Eu sou amor, eu sou paz. E consciência. Estou com Baba somente. Baba e eu, imerso em amor. Sou aquela mesma alma do ciclo anterior que tem se tornado pura com yoga, com Baba. É o momento para minha alma retornar ao lar. Agora, percebendo, sentindo isso com o seu coração, outra vez, vamos praticar. Eu sou amor, eu sou paz. Eu estou com Baba. Somente eu e Baba. Imerso em amor. I am that same soul of the previous cycle. Eu sou aquela mesma alma do ciclo anterior. Que se tornou pura tendo yoga com Baba. It is time. É o momento para minha alma de retornar ao lar. Esse tipo de foco único me dá força e experiências profundas. Breathing in and out slowly and deeply. One last time. Mais uma vez, indo para dentro, devagar, eu sou uma alma, estou imersa no amor. É o momento de voltar para o lar. Om Shanti. Om Shanti.